Zambeza Bu. Mare namo. Aku tene. Mare namo. Osifu Momadi Manuele Araújo Osifu Momadi Manuele Araújo Osifu Momadi Zambezia Otene Manuele Araújo Osifu Momadi Manuele Araújo Atu Otene Mare Namo Zambezia Otene Enifuna. Aquilo não pode, veja só como está. Aquilo é o centro de saúde aqui de Mirremene. É uma vergonha, não é vergonha? 4 anos de independência e o centro de saúde é aquela casa que está ali abandonada. É vergonha ou não é vergonha? 44 anos, a estrada é esta que nós temos, cheia de poeira. Manhazu ou cá, Manhazu? 44 anos de independência e os nossos filhos continuam a sentar no chão. É ou não é? Sim! É ou não é? Sim! Manhazu ou cá, Manhazu? Manhazu! Manhazu ou cá, Manhazu? Onam Musa Kule, Kwale Musa Kule, Renamo, Wela, Mukane, Mwana, Wenyu. Ali a partir do bar Lisboa, até ao mercado do Brandão. Passavas? Não! Vocês no tempo de chuva conseguiam passar a pé? Não! De bicicleta? Não! De moto? Não! De carro? Não! De trator? Não! Hoje, passa ou não passa? Não! Passa ou não passa? Não! Hoje, por quê? Problema arranjaram a estrada. Nós colocamos. Quem arranjou a estrada? Araújo. Arranjamos ou não arranjamos? Arranjamos. Por isso, meus irmãos, esse lezinho saiu de Chuabo. Aquilo que nós estamos a fazer em Climano, queremos trazer aqui para Mirremene.